lá que você tá vendo, lá no fundão, lá é o Peroba. Peroba, lá pra baixo. Praia de Vida também, tá na Boca Lagoa, na frente. Peroba. A gente na praia que não tem quase nem, tá frio, né? É 4 horas da tarde já. Não tem pouca gente. Agora é mais pra tomar uma cerveja. É que eu vou fazer daqui a pouco, tomar uma gelada ali, pra ficar mais gelado. Então, lá no fundão lá é o Peroba. Maracujá fica mais pra frente. Depois daquela rua lá, o Maracujá. Aqui é quem gosta mais da agitação aqui, ó. Dá pra beber. Tem a aula aqui no centro. Quem gosta mais da agitação vem aqui. Aquela que eu fui anterior, ela é mais calma, né, pra mais gente. Aqui é mais bom. Meia da tarde já também, 4 horas, né? Pra gente na praia. Tá?
pesada. Água assim. Água assim. Thank you.
Veja São José. É o Marco Zero de São José aqui.